Lula não é inocente. Pode até ter sido ingênuo por acreditar que fosse aceito ou tolerado pela Casa Grande e seus sabujos. Pode ter sido confiado, crédulo, mas não inocente. Definitivamente, Lula é culpado. Desde sempre. Nasceu culpado. Viveu sob o estigma da culpa e haverá de morrer no pecado. Lula é culpado há gerações. O seu sangue está contaminado por cepas indígenas e provavelmente africanas. Lula é mal nascido e mal agradecido. Em vez de se conformar à sorte de ter sobrevivido a uma taxa de mortalidade infantil que transformava em anjinhos, pela graça de Deus, mais de 90 das 100 crianças nascidas no sertão pernambucano. Quis alçar-se além de sua condição de sobrevivente, de sobra do destino, de cepa do tacho. Quis, falta de senso da ordem natural das coisas, ser presidente da República. Dizer, gritar, espernear que Lula é inocente é dar legitimidade às acusações e condenações de Dallagnol e Moro, e daqueles patéticos desembargadores do TRF4, talvez a mais completa corte de pascácios da história do judiciário brasileiro. Dizer que Lula é inocente é certificar todas as manchetes, todos os textos, todos os artigos, todas as opiniões que a mídia comercial e monopolista verte em caudais todos os dias. Dizer que Lula é inocente é reconhecer e validar o que o Jornal Nacional, na voz marcante de William Bonner e com a sisudez para a ocasião de Renata Vasconcelos, que comunica aos brasileiros todas as noites, há mais de 1000 noites. Dizer que Lula é inocente corresponde até mesmo a aceitar a bizarrice do PowerPoint de Dallagnol, a militância aecista de Igor Romário, a incompetência letal de Érica Mareca e o cavanhaque indecoroso de Santos Lima. Dizer que Lula é inocente é como que ratificar as acusações dos nazistas a Dimitrov pelo incêndio do Reichstag, autenticar a culpa de Dreyfus por traição à França, é escolher Barrabás, é filiar-se ao Santo Ofício na condenação de Giordano Bruno, é adotar como sua a sentença contra Tiradentes e atuar como assistente de acusação de Savonarola. É botar fogo nas piras que consumiram todos os cristãos novos e os muçulmanos recalcitrantes, as bruxas, os hereges e a longa procissão dos desajustados às normas da Santa Madre. Lula é inocente de quê? De um apartamento que nem Moro reconheceu que fosse dele?
de um sítio cuja propriedade escriturada e papel passado e testemunhada foi sonegada a troco, mais uma vez, da convicção de um juiz. Da delação de um torturado? Não, não há inocência em Lula. Ele não é inocente de roubo, por quê? Não roubou. Lula é culpado, como a Joana d'Arc de Bernanos e de Bressan. Lula é culpado de sua inocência, como a santa, ou relapso desavisado, confiante, demasiadamente confiante. Afinal, ele imaginou que poderia fazer tudo o que fez impunemente? Que poderia arrostar os poderosos e seus interesses transnacionais, desafiar um a um os proprietários da política, os donos do dinheiro, os donos da opinião pública e a sempre desfrutável classe média. Em que país pensou que vivesse Lula? É desta ordem a culpa de Lula. Lula é culpado porque resgatou dos porões do gigantesco navio negreiro que é este país. Dezenas de milhões de brasileiros, sim, é culpado porque introduziu essa gente no maravilhoso mundo das 3 refeições diárias. Mesa há 500 anos reservada apenas a uma minoria. É culpado por essa fantástica e ciclópica. Que mais superlativos eu poderia usar? Obra de combate à fome, à desnutrição, à mortalidade materno-infantil, à degradação física e moral da nossa gente. Lula é culpado porque botou o anel de doutor no dedo dos filhos de operários e trabalhadores rurais. É culpado porque inventou um programa para dar aos brasileiros uma moradia digna, sadia e financeiramente acessível. É culpado porque operário e pau de arara entendeu mais que os ilustrados antecessores, especialmente mais que o sociólogo e boquirroto, ciumento, fútil e ocioso que um país sem ciência, tecnologia, estaciona no tempo e no espaço e torna-se mero e servil caudatário das nações imperiais. Daí, a magnífica Rede Federal de Educação, profissional, científica e tecnológica, a rede de escolas técnicas, as universidades plantadas em todo o país. Para o horror dessa nossa elite tacanha, obtusa, inculta, grosseira e preconceituosa, que ainda hoje sonha com a senzala. Lula é culpado pela mais fabulosa descoberta em território pátrio dos últimos séculos: o petróleo na camada do pré-sal. Os muxoxos dos tucanos à frente, na vanguarda do atraso, como sempre, o invejoso FHC e a reação blasé dos economistas e dos jornalistas de mercado, da grande mídia comercial e do mercado financeiro. Revelaram não apenas
despeito, mas, sobretudo, decepção com as possibilidades abertas à consolidação da soberania nacional e, acima de tudo, da cimentação de um poder popular, nacional e democrático. Lula é culpado por ter aberto a mais formidável possibilidade para remir o Brasil do atraso, da pobreza e da dependência. Lula é culpado por insurgir, desafiar, confrontar aquela que talvez seja a pior, mais daninha, a mais colonial, a mais estúpida, a mais iletrada, ignorante e chucra das classes dominantes mundiais, a elite brasileira. Lula é culpado por tornar o Brasil respeitado, ouvido e acatado internacionalmente. Jamais, em tempo algum, o nosso país teve tal protagonismo e liderança. Lula enterrou o complexo de vira-lata de que os sapatos do chanceler dos tucanos são o mais vergonhoso exemplo. E isso foi imperdoável. Lula é culpado, 1000 vezes culpado, por ter libertado a Polícia Federal e o Ministério Público das injunções políticas, dando-lhes, é verdade, uma autonomia excessiva. Lula é culpado, por favor, não relevem essa culpa que para a classe média metida a sebo, esse é um pecado mortal. Por transformar os aeroportos em rodoviárias. São por essas culpas que Lula foi condenado e mantido preso. São as culpas de Mandela, de Spartacus, de Frei Caneca, de Zumbi dos Palmares, do Conselheiro. O tal do triplex, cuja propriedade permanece em um incômodo e escandaloso limbo? Os pedalinhos dos netos em um sítio em Atibaia? Ora, vão à merda!